Welcome to the city of Fairhaven, home to the most intense street racing on the planet. 10 drivers rule these streets. Always on the run from the cops, they drive the best cars and dominate the city. They are the most wanted. To join this elite group, you'll need to earn the right to race them, beat them all, and you'll be number one. Fairhaven's most wanted driver. Olá, boa noite, pessoal, vamos aqui fazer um Tesla Roadster. Ah, não faz barulho nenhum, olha isto, espetáculo. Vamos ver um Tesla. Vamos fazer aqui uma corrida com o Tesla. Não. Ah. Este carro não faz barulho quase nenhum. Tesla, olha. Olha, o barulho que o carro faz, quase nada, nem se sente, olha. Espetáculo, é? Fazer aqui o nosso Tesla, estão a ver o nosso Tesla. Este é o nosso Tesla aqui. Vamos ver, mais lá. Vamos fazer aqui uma corrida com o Tesla. Vamos ver como é que isto corre. Não se esqueçam que eu estou a jogar com os gráficos no máximo. Ah, porra! Ah, tá, vou fazer o viagem. Tá castada? Tá fácil. Ah, fizeram nada. Vamos entrar saindo, não tá mal, não tá mal. Não vejo nada, meu. Oh, que fumo! Vamos fazer uma fumarada, meu. Que eu vou ver uma coisa. Ai, olha aí, mano. Ah, tem que ser passar. Oh, os outros me suspeitam. Sempre eu. Oh, pá, caminhada. Oh. Toma aí, poxa. Oh. Oh, shit. É difícil jogar. Poxa. Ah, mas conseguimos o terceiro. Terceiro lugar, né? Jesus. Terceiro, top 3. Boa, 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 boa. Eu estou a fugir a bofia, né?
Caraca, vai. Vamos embora. Tesla, Tesla. Boa, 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 boa. Já vem, sacrista. Vai, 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 vai. Sai, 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 sai. Ah, vira mandato, claro. Estamos dramáticos com isso. Explica. Anda nas horas. Jumping! Estou tramado. Não me largo agora. Ui, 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 ui. Ah, está a carrinha do caralho. Ai, ai. Anda, Tesla, anda. Ele está feia. Sai daí, sai daí, sai daí. Vai, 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 vai. Tá bem, dá. Mais carros, mais. Mais carros, mais. Como é que a gente vai fazer isto? Não faço a mesma ideia. Mais. Safa! A gente não se consegue safar dessa gente? Minha mãe do céu, grande caçada. Ei, vem que mais um nível. Ih, estou tramado. Jesus, agora que eu estou chato. Ah, não vamos conseguir safar. Vai ser difícil. E vem ele. Uma Lamborghini agora. Vamos, Lamborghini, anda lá. Ai, Jesus. Yeah. Aga da Lamborghini. E vamos esperar aqui. Vamos esperar que não venha bofia nenhuma. Vamos esperar que não venha bofia nenhuma, pessoal. Não se esqueçam do like. É. O like é muito importante. Conseguimos baixar do nível 4. É. Boas, está bem. Ganda Lambo. Lambo é espetáculo. Olha para isto. Ah, pois é, bebê. Quem tem uma Lambo tem tudo. Olha para este som, olha. Ouviram o som? Viram a Lambo?
Olha o Lambo, como está a Lambo, olha para isso. Deixa de jogar a Lambo. A Lambo vai desligar. Olha só este barulho, olha só este barulho da RA. Curta, curta. Curtiram? Acho que cortei aqui um bocadinho o som. Vamos para dentro do túnel outra vez. Curtiram só? Ixi, até me estou a arrepiar todo. E assim concluímos mais um vídeo aqui dos Games Fixos, espero que tenham gostado. Corrida com o Tesla e depois fuga com o Tesla e com o Lambo. Beijinhos e abraços, fui!